私はこの地球が欲しい。ライ、行け。Na vastidão do universo, e num ponto menor ainda da Via Láctea se localiza o sistema solar do qual o planeta Terra faz parte. Só recentemente é que o homem começou a dar os primeiros e hesitantes passos em direção ao infinito. Um desses passos foi o programa Apollo, que colocou o homem na Lua. Pela primeira vez atingiu-se o satélite natural da Terra e se trouxe amostras de seu solo. Num incessante ímpeto de se procurar saber cada vez mais sobre nosso universo, os Estados Unidos deram continuidade ao programa Apollo. E ainda hoje, astronautas americanos caminham sobre a superfície lunar, recolhendo informações científicas para o patrimônio da humanidade. Os astronautas anunciaram a descoberta de uma estranha pedra violácea iridescente, semelhante àquelas encontradas em expedições anteriores. Cientistas de todos os países aguardam a oportunidade de analisar a composição dessa pedra. Especula-se que a luminosidade talvez indique um grau latente de radioatividade, ou então ao menos a existência de uma fonte de energia, o que indicaria que a Lua poderia ter sido visitada por formas de vida alienígena. A descoberta de vida extraterrestre instiga a imaginação de homens e mulheres inteligentes que admitem a possibilidade de ocorrência de formas vivas nos confins do universo. Amostras anteriores da pedra resistiram à análise e se espera que um novo fragmento possa trazer mais informações. Mudança de curso! Quando é que esses terráqueos vão aprender que sou eu, Gore, quem vai dominar o universo e não eles? Só eu tenho o direito de explorar esse sistema solar. É isso aí. Eu vou lhes ensinar. Não vou permitir intromissão alguma. De jeito nenhum. Atrás deles! A Pedra Lunar, primeira parte. Controle Houston, aqui Apollo. Operação conforme programado. Aqui Controle Houston, afirmativo. O Centro Espacial informou que os três astronautas saíram da órbita lunar e já iniciaram a viagem de volta à Terra, trazendo a pedra. Será que uma coisa dessas pode poluir a Terra? Digo, a pedra de que estão falando. Talvez isso venha a ser pesquisado. Que resultado já temos? Bem, parece que acharam traços de elementos orgânicos. Quer dizer, uma forma de vida? Ainda é cedo para dizer isso. Mas eu já mandei o Kenji ao laboratório espacial para recolher informações. O senhor mandou o Kenji? É. Ah, ótimo. Na composição entre o níquel, o manganês e outros elementos comumente achados em rochas terrestres, mas também encontramos um pequeno teor de cálcio. Cálcio?
Elemento essencial à vida animal. Sim, mas não há meio de saber se o cálcio originalmente fazia parte da rocha-mãe ou acabou sendo incorporado. Por contaminação? Cientistas do mundo inteiro estão fazendo os mesmos testes. Pesquisas em Nova York, em Londres, seguem as mesmas linhas. Logo iremos saber. Se os resultados deles coincidirem com os nossos, teremos que admitir que, apesar das teorias em contrário, pode haver alguma forma de vida na Lua. O senhor diria que tal forma de vida seria diferente da que conhecemos? Aceita um palpite? Sim. Ora, teria que ser algo muito forte e resistente para sobreviver nesse meio. Apolo, aqui controle Houston. Depois do descanso, vocês têm muito o que fazer. Como está, Matt? Muito bem. Tudo ok. Olá, Shiro. Olha só! Hã? É só brincadeira. Não tem nada acontecendo, não. Você não viu nenhuma forma de vida lá, não é? Ah, como assim, seu Kenji? Habitantes da Lua. Selenitas. Ah, não vem com brincadeira. O senhor tá me gozando. Acho que a Lua é feita de queijo suíço com bichinhos verdes dentro que saem de lá de vez em quando num disco voador? Eu sei o que acha. Eu sei que não tem ar na Lua. Não dá pra respirar sem ar. Como é que alguém iria viver lá? E o que faz você pensar que a respiração aérea é mesmo necessária? Eu sei que é, só isso. Ah, agora sei que está me gozando. Ora, seu Kenji. Tá bom, deixa eu dar uma olhada. E se tiver alguma coisa viva lá, hã? Ah, eu acho que o senhor tá lelé. Pensando bem, havia uma forma de vida lá, sim. Os astronautas da Apolo agora estão a caminho da Terra e vão trazer outra pedra lunar. É. Mestre, já temos aquela navezinha terráquea na mira. É, vamos aguardar e dar o tiro certeiro. Certo. Apolo, aqui controle Houston. Informe condições. Daremos início à operação de reingresso. Apolo respondendo Houston. Condições perfeitas aqui. Reingresso a 6:42. Os terráqueos têm que aprender que o universo pertence exclusivamente ao Dr. Gore. Agora vão morrer. Morrer! É isso aí! Opa! Opa! Que é isso? Olhe! Olhe ali! Ora, é só um monstro intrometido. Mate-o! Mate-o! Está vendo alguma interferência? Mas o quê? O que é isso? Controle Houston! Apolo chamando! Apolo chamando! Apolo, aqui controle Houston. Estão me ouvindo? Apolo, Apolo! Controle Houston, controle Houston. Aqui Apolo, Houston. Eles não respondem. Ei, capitão, o bicho ainda está atrás de nós. Temos que escapar. Capitão, não podemos reingressar. A essa velocidade é suicídio. Eu sei disso. Meu Deus do céu, vamos acabar colidindo com esse bicho. Capitão, não é possível fazer manobra de reingresso. Não tem outro jeito. Com esse bicho atrás de nós é a única saída.
Atenção, acabamos de receber esse comunicado. Nesse exato momento, a nave Apollo vai fazer um regresso. É muito perigoso isso, professor? Sim, na realidade é muito perigoso a nave Apollo vai fazer um reingresso nesse momento. O quê? O senhor viu só o que ele fez com os terráqueos, mestre. Interessante. Interessante? Não, ótimo, ótimo. Ah, não estou gostando disso. Mas não se preocupe, não acho que ele saiba que somos os senhores do universo. E parece que não tem lá muita inteligência. Não. É só um monstro, não vai nos atrapalhar. É, mas para não arriscar, não é melhor acabar com ele de uma vez? Não. É, eu já sabia. Oh, diabo, eu hoje acordei com o pé esquerdo. Ele foi embora. É, eu sabia que ele ia se mandar. Todo mundo tem medo do grande Dr. Gore. Mestre, o senhor não acha que devíamos matar esse monstro? Não, ainda não. É, por que não? Esse monstro tem grande poder de destruição e mobilidade. Vamos dar-lhe uma chance. Pode destruir a Terra sem nossa intervenção. Falou, já saquei. Atenção. A nave Apollo foi destruída por um estranho meteoro vermelho que está nesse momento cruzando os céus do nosso planeta. Muitos cientistas já estão de olho nesse fenômeno. Atenção! O meteoro vermelho está cruzando os céus do nosso planeta numa velocidade espantosa. Cientistas da NASA afirmam categoricamente que ele esteja envolvido no desastre da Apollo que aconteceu hoje à tarde, quando ela tentava regressar para a Terra. Forças militares mundiais já estão em total prontidão. O meteoro continua sua caminhada e passará pelo nosso país dentro de poucos minutos. Muitos cientistas daqui do Japão já estão em total prontidão para observar este estranho meteoro que cruza os céus do nosso planeta. Você ouviu, Sr. Kenji? O meteoro? Sim. A gente devia conversar com o professor. Oxa, o cara que está fazendo a pesquisa com uma pedra? Isso mesmo. Ai, que barato! Eu tô doido para ver a pedra. Muito bem, vamos lá? Puxa! Olha só isso! Pois é. Ah, doutor? Ah, então está de volta. Algum problema, rapaz? Uma pergunta. Soube do desastre da Apollo? Sim, pela televisão. Acha possível ter sido outra espaçonave? É difícil afirmar com tão poucos dados, mas eu diria que não acredito ter sido obra de outra espaçonave deste planeta. Quem sabe? Kenji, a gente estava te procurando. Onde é que você esteve todo esse tempo? O chefe ainda vai te dar uma bronca, hein? Professor, venha depressa. Vamos lá. É, vamos.